Um caminhão carregado com um trator tombou nesta terça-feira por volta das 11h40 da manhã em Confresa. O acidente aconteceu na rotatória da Avenida Industrial com a Avenida Brasil, no centro da cidade. O caminhão é da prefeitura que não tem placa. O trator não teve tanto estrago, pois o motorista não estava em alta velocidade. E o mesmo tombou pelo excesso de peso. Houve vazamento de combustível e o local foi interditado por mais de uma hora. O motorista do veículo não quis registrar o boletim de ocorrência.